Mais um retrato do descaso do poder público. No Recanto dos Emboabas, em Aparecida de Goiânia, uma erosão já atingiu três ruas do setor. Um perigo para os moradores e um prejuízo para os comerciantes. Acompanhe agora na reportagem de Rosane Ferraz. Três ruas interditadas, uma enorme erosão e moradores preocupados. Um vídeo feito pelo nosso telespectador Leonardo mostra a água vazando. É que os constantes desmoronamentos comprometeram as redes de água, esgoto e a responsável por escoar a água da chuva. A população conta que a erosão cresce sempre que chove. Canos estão visíveis, alguns quebraram. Muitos moradores chegaram a ficar sem água. Eles dizem que a Saneago, para retomar o abastecimento, fez uma gambiarra. As mangueiras atravessam o asfalto. Das três ruas interditadas, uma delas é a Rua 11, esta aqui. Ela vem por aqui, olha só, e aqui a gente percebe que a rua fazia uma curva neste ponto aqui para ligar a esta outra parte do setor. Mas a erosão já consumiu boa parte desta rua e você percebe que já não dá mais para passar por aqui. A erosão avançou tanto nos últimos dias que está a menos de 10 metros do muro deste depósito ilhado. O dono afirma que nenhum veículo está descarregando aqui. Essa erosão avançou muito rapidamente, que ela pegou aqui, final da Rua 10, essa avenida que é a Avenida Luiz 15 e a Rua 11. E então ela fazia todo esse percurso, tanto é que esse portão foi feito assim largo, para a vinda de caminhões para a entrada nesse estabelecimento, que ficou o empreendimento inviabilizado devido à erosão. A subestação da Celg também está ameaçada. Com os desmoronamentos, o buraco já está bem próximo a uma das torres que sustentam a alta tensão. Faltam 7 metros ali para poder cair. Se continuar a chuva do jeito que está e ninguém tomar providência, com certeza vai cair e vai dar um transtorno geral, não só nós aqui do bairro, como outros bairros, né? Gente, esse problema é sério e grave, hein? Em nota, a Secretaria de Infraestrutura de Aparecida de Goiânia informou que vai iniciar ainda essa semana um trabalho provisório para o desvio da água das chuvas e a contenção da erosão em uma das ruas do setor. A secretaria ressalta ainda que o projeto para execução do serviço definitivo está sendo finalizado e só aguarda o início do processo licitatório. Então, gente, promessa é dívida. Segunda-feira de carnaval, a gente volta lá nesse local para saber se essa semana foi feita alguma obra no local. É, mas se chegou a esse ponto é porque faltou manutenção por muitos e muitos anos, né? Agora, quando tem processo licitatório envolvido para a execução do serviço, aí depois a chegada de recursos, dinheiro, aí vocês já viram, né? Quanto tempo vai demorar essa obra definitiva?